Olá pessoal, Tony Rodrigues além da notícia. No final de semana eu tive uma conversa muito rápida, né? Foi, não sei nem porquê, o Yelbert Ferreira, que é um dos grandes assessores aí, não sei nem de quê também, da SECOM do governo do estado. Ele é uma pessoa lá que é um grande técnico, já trabalhei com ele no 180 graus, do jornalista, advogado, empresário, Helder Eugênio Gomes, lá de Campo Maior, terra da carne de sol, terra da batalha do Genipapo, da minha querida, filho da minha querida amiga, dona Marlene dos Galetos. E lá no 180 graus ele era o responsável pela tecnologia da informação. Agora eu não sei pelo que ele responde lá na SECOM. Eu estive dando uma olhada no portal da Transparência, a função dele é assessor técnico 2. E por esse nível, o que ele recebe é um salário muito baixo. Então eu acho que a função dele deve ser ficar monitorando os grupos de WhatsApp e divulgando informações lá, pegando aqueles panfletinhos e botando nos grupos de WhatsApp, só isso. E também, às vezes, respondendo algum enxerido como eu, né? Ele disse para mim o seguinte, eu questionei, porque ele estava divulgando lá umas coisas contra o Arimaté Azevedo, um jornalista. Eu não estou defendendo o Arimaté, porque eu acho que o Arimaté é maior de idade, vacinado e sabe se defender. Eu apenas questionei o seguinte, como é que se pode acusar alguém que ainda não foi julgado e condenado num tribunal, né? Porque para você dizer, foi isso, então uma pessoa que é... Ele disse lá que o Arimaté estava fazendo chantagem, né? Um chantagista, então precisava que o tribunal tivesse dito isso, através de um processo com trânsito em julgado. Eu digo, precisava que houvesse esse trânsito em julgado. Ele disse, mas aí tem uma série de provas. Digo, bom, quem tem que dizer que são provas são os peritos determinados pela justiça. Ninguém pode chegar e dizer que são provas. Aí ele disse, mas está aí, se não for prova, o que é? Eu digo, bom, quem tem que dizer, repito, são os técnicos peritos nomeados pela justiça. Primeiro, tudo tem que haver um processo legal. Aí você tem que ter um inquérito da polícia, tem que ter uma denúncia do Ministério Público, tem que essa denúncia ser recebida pelo juiz, né, lá na primeira instância, e aí é o trâmite, Tribunal de Justiça, tal, até Brasília, que é o Supremo Tribunal Federal. Você não pode, você não tem essa autoridade. Aí ele, se fosse assim, aqueles vazamentos que houveram aí do WhatsApp, onde aparece você, seu João Rodrigues, seu Tony Trindade, aquele pessoal da TV Antena 10, já deveria ter sido considerado como verdade absoluta, porque ali até o Marciano Arraes, naquele grupo Chico Prime, que eu todo dia estou pedindo que a Polícia Federal e a própria Greco da Polícia Civil diga por que que até agora esse inquérito não teve resultado. Desde fevereiro do ano... desse ano que esse inquérito rola e não sai resultado algum. Então por que que até agora não sai? Quando é com uma pessoa pequena, um pobre coitado, sai rapidamente. Quando é com alguém poderoso, não sai nunca. Aí ele responde lá que realmente a polícia tem mais o que fazer, tem que se ocupar de assalto a banco, tem que se ocupar de coisa, mas está saindo, é porque tem político grande envolvido, tem empresário grande envolvido. Aí eu vou lá nas minhas reflexões. A polícia civil do Piauí... se ocupar de assalto a banco, quem tem que se ocupar de assalto a banco, se proteger de assalto a banco, são os próprios bancos. Ora, a polícia tem que se proteger, tem que proteger o cidadão, tem que se ocupar de proteger o cidadão comum, que está desprotegido, não pode sentar na porta de casa, que está lá o ladrão roubando o seu celular, não pode sentar para conversar com uma família, uma criança pequena de colo, que está lá um indivíduo roubando a sua bolsa, tomando-lhe inclusive as vestes próprias do corpo. Um cidadão que era cobrador de ônibus, ao ser interpelado por um ladrão, foi assassinado porque não tinha um celular para entregar para ele. Tinha um lanterninha. Quando ele entregou o lanterninha, ele pegou e atirou no rapaz. E depois ainda tirou-lhe a roupa, tirou o tênis. Eu tenho um amigo que é funcionário do EMOP, que teve as vestes e foi deixado nu em cima da ponte JK, sobre o rio Poti, entre a João 23 e a Frei Serafim. E o cidadão vem dizer que tem que se ocupar de assalto a banco. Ora, banco tem seguro, paga seguro milionário, eles vão atrás de assalto a banco. Pior é que o dinheiro do banco não aparece, do assalto não aparece. Aí o secretário vem dizer, e a imprensa fica caladinha, o secretário vem dizer que os bandidos enterraram o dinheiro do assalto junto com as armas. Que coisa, né? E depois troca tiro com a polícia, porque para matar daquele jeito, dizendo que trocaram tiro. Como é que eles trocaram tiro e as armas estavam enterradas? As armas dos assaltantes. Então aparece o dinheiro, eles trocam tiro com a polícia, ficou mal contada essa história. Está faltando imprensa para questionar esse secretário, esse governo de patrânia, não é?
governo de patrânia, governo de patrânia que 500 prisioneiros da justiça tá lá na Major César, fugiram depois de um motim. Aí esse rapaz vai lá, não, mas está saindo. E tanto na Polícia Civil quanto na Polícia Federal, porque o governador mandou também um pedido para a Polícia Federal, mas não sai. Não sai o inquérito, nenhum dos dois sai. Eu estou fazendo mais uma vez porque o meu desejo, o meu objetivo é que saia. Se fosse assim, The Intercept, não tem perícia. Tem que periciar. Esse inquérito talvez esteja demorando, por quê? Porque precisa fazer a perícia, meu caro. Não pode ser assim, não. Esse negócio de PT querer dizer, não, quem periciou foi o PT. O PT não tem autoridade moral para periciar nada. O PT faliu o país. Está aí a delação do Palocci, 500 bilhões de reais para os companheiros empresários que deram dinheiro para as campanhas do PT comprar eleições sucessivamente. Inclusive o governador do Piauí é suspeito, porque está lá, eles fizeram aquela personal, negócio de influência, né? Personal influencer, não, que ali é personal trader. É, digital influencer, esses caras que vão para a eleição dizer que o cara é bom sem o cara ser. Então, está lá em Minas Gerais, correndo em segredo de justiça. É, talvez esse pessoal que fique em grupo de WhatsApp divulgando matéria inverídica seja a mesma coisa. Isso precisaria ser investigado, não pela Polícia Civil, mas pela Polícia Federal. Eu acho que vou fazer uma solicitação nesse sentido, apontando rumos, inclusive, de gente que diz que o governo, ou quem interessar, possa destinar mais dinheiro para grupos de WhatsApp, porque televisão e jornal não tem mais alcance. Eita, Piauí difícil. Como diria meu amigo Deoclésio Dantas, viu? Tony Rodrigues, além da notícia. E às vezes nem tão além assim.